É, amigos da Rede Globo, falamos ao vivo do novo Mineirão em Belo Horizonte. Pela primeira vez, a seleção brasileira de futebol vai se apresentar em um estádio oficial para a Copa das Confederações e para a Copa do Mundo. E por enquanto, a nota é 10, com louvor. Todo o entorno do estádio muito bem organizado para a chegada dos torcedores, dos clubes, de quem veio trabalhar. E por dentro, você está vendo aí os jogadores de Brasil e de Chile, o time do Brasil representado apenas por jogadores que participam aqui do futebol brasileiro, já que não é uma data oficial da FIFA, nós temos aí rodada. Você está vendo aí o Guilherme, administrador, dando um abraço carinhoso no Ronaldinho Gaúcho, que é o capitão do time hoje. Aí jogadores de Brasil e Chile. E já já nós vamos ver uma imagem lindíssima. Olha só que espetáculo a imagem do novo Mineirão. Principal, ele manteve a sua arquitetura original do lado de fora, o que é muito bacana. Estádio que foi inaugurado em 1965 e que teve tanta história com tantos gols, seus dois principais artilheiros, Reinaldo, número 1, e Tostão, número 2, um do Atlético, outro do Cruzeiro, toda uma história. Por dentro, mais bonito ainda. Olha, não há nada que se dizer em relação aos estádios que nós estamos acostumados a ver em outras edições de Copa do Mundo. Se levarmos em consideração o estádio, a Copa do Mundo da África do Sul, ele está no nível do estádio onde foi abertura e encerramento, no nível do estádio da cidade do Cabo, melhor do que todos os outros. Muito bonito realmente o Mineirão, está aí uma festa, um jogo de luzes com sua nova cobertura. Esse entorno do estádio, repare, muito bem organizado, todo mundo chegando com facilidade, e por dentro, muito bonito realmente o Mineirão, que se veste hoje de verde e amarelo para esse jogo Brasil e Chile. Bonito, bonito, muito legal. Aí a galera grita Brasil, Brasil, tá a fim de apoiar o retorno do futebol brasileiro a campos brasileiros. Tá muito bonito o estádio do Mineirão. E a gente vai começar a conhecer os estádios da Copa do Mundo e da Copa das Confederações nesses jogos, nessas andanças da seleção brasileira. A torcida se manifesta, tenta empurrar o time do Brasil. É muito bacana o jogo de seleção brasileira, porque vem a família inteira. Você viu lá a garotinha, a mamãe, vem a família inteira. A beleza da mulher mineira representada aqui no Mineirão, aparecendo a toda hora. É muito bacana, muito legal o jogo de seleção brasileira. É uma torcida diferente que vem para o estádio. Olha lá que eu falei da família, da criançada, olha aí a garotada. É uma torcida legal, uma torcida bacana de se ver. Mineirão recebendo hoje 53.331 pagantes. Vamos ter dois Ronaldinho Gaúcho daqui a pouco em campo, rapaz, olha aí. Tem um jogando e o outro está se aquecendo ali na arquibancada.